Fala aí, galera, beleza? Anderson, Estados Unidos, Orlando, Flórida, mais um vídeo para vocês. Tô aqui em casa, com uma dor no coração, um aperto. Tô vendendo meu carro. Vou trocar, né? Eu sou meio apegado a carro, sabe? Eu gosto, eu pego, me apego e quero ficar com ele, mas o carro vai ficando velho, né? Vai criando milha e aqui em Orlando a gente roda muito. Então são muitas milhas e vai desvalorizando muito o carro devido à quantidade de milha. Então aqui é tudo um pouquinho longe, sabe? Você vai pra lá, vai pra cá, não tem essa vou a pé, vou buscar um negócio na padaria, vou na farmácia. Aqui é longe, cara. Então você acaba colocando muita milha no carro. Meu carro tá com... Aqui, ó. Meu carro tá com 148 mil milhas. E milhas não é igual quilômetro, né? Milha já é 1,2, se eu não me engano, quilômetros uma milha. Então dá um pouquinho a mais em quilômetros ainda. Mas eu vou mostrar um pouquinho do carro para quem é entusiasta aí, para quem gosta de carro como eu. O hobby é carro. Pô, final de semana o meu negócio é ficar limpando a bicha. Curtindo, eu curto lavar, encerar, dar um trato nas rodas. Ela tá alta, tá vendo? Ela tá com duas inchas, né? Ela tá com uma suspensão, ela tá mais alta, aro 20, pneuzão, então tá bruta, bichona, viu? V8, 5.7 litros, é uma Dodge Ram, modelo 1500, tem a 2500 e a 3500. A 3500 ela tem duas rodas lá atrás. A minha tem uma roda de cada lado, né? E a 3500 ela tem duas rodas de cada lado. É a Super Duty. É nervosa, hein? Forte a bicha. É a Dually. Super Duty é Ford. É a Dually. E essa aqui ela tem dois escapamentos original, só que é esportivo, tá com um roncão. Quer ver? Olha lá, liga na chave, ó. Ó o roncão. A bicha grita. Ó. Farol em LED 2015. Essa aqui é uma Laramie. Laramie é a tipo quase top da categoria. Depois tem a Limit, né? Mas ela já é considerada, aqui você encosta, considerada a top de linha. Aqui você encosta a mão, ó, ela já abre, tem esse botãozinho aqui, você com a chave no bolso ela abre. Vou virar a câmera. Então, ó, né, os pneuzão, tá alta, ela já tem farol direcional, porque é a Laramie. Então o que que muda na Laramie? Muda a grade. Ela tá toda original, tá? Só as rodas e a suspensão que não está. Mas de parte de farol, lanterna, então tá tudo original. Então tem esse farolzão aqui que é o bicho, ó. Da hora esse farol, grade. Puta, meu, curto demais esse carro. Acho linda. Ela é imponente, né? Então é uma Dodge Ram 2015, 1500 Laramie. Ela tem a cabine Queen Cabin. Ela tem uma cabine maior do que a caçamba. Eu prefiro a cabine maior do que a caçamba. Aí, tá vendo? Ela é terra Dakota com caramelo. Top, né? A maioria vem tudo preto. Aí, ó, que legal. Laramie, ó. Laramie, detalhe de porta, ó, que legal. Né? Couro costurado, né? Imitação em madeira. Olha que chique. Tá vendo? Aqui é o câmbio. P de parking, parado. R de ré, neutro, ponto morto
e D que engata o carro e anda. É carro automático, igual no Brasil. Ar-condicionado, aqui você tem todos os comandos. Aquecedor de banco, esfria e aquece a bunda, né? Você tem tantos os comandos aqui, quanto os comandos aqui embaixo no botão. Tomada para carregar celular e ligar qualquer tipo de aparelho aí que necessita tomada. Ar quente no banco, rádio, ar-condicionado também a gente controla aqui. Aqui eu tenho todo o comando do carro, som, iluminação interna, tudo eu tenho aqui, é um computador. Aqui é o painelzão, ó, esse carro é 2015, hein, meu? Ela é assim até hoje, então é top demais. Então não perde nada para as novas, sabe? Só que as novas mudam a frente, né? O motor é mais econômico. Olha que legal. Invocado, né? Olha o country. A minha pequena vai dar um rolê. Essa aqui é a Bibi. Fala aí, Bibi. Dá um oi aí pra galera. Patinete elétrico, ó que legal. Que é barato, viu, galera, as coisas. Olha que show. Vai que... Vai pra escola de patinete. A Tundra, isso é uma Tundra da Toyota, ó, do vizinho. Aqui truck, meu, a galera gosta, hein? Então vamos lá, voltando. Bancos automáticos, né? Sobe, abaixa, para frente e para trás, esquenta e esfria a bunda. Atrás também, mesmo esquema, acabamento de porta, espaço bem legal aqui. O banco, se você quiser, ele vira uma cama, ó. Tá vendo? Aqui você coloca isso aqui, ó. Isso faz lá no outro também, ó. E aqui você põe o colchão. Você faz no outro igual, põe o colchão. Ó que legal, luzinha, top, né? Caixa de som. Essa categoria do carro, que é uma Laramie, ela tem o som Alpine. Meu, e aqui embaixo, ó, eu tenho o sub original, ó. Então bate, hein, meu. Qualidade de som espetacular, original e top. Então é um carro, cara, que 4x4, né? O carro te leva para todos os lugares. Aí, ó, engate, eu puxo o trailer, né? Aqui tem a câmera de ré. E aqui eu vacilei, deixei a tampa aberta com o trailer e amassou, cara. Puta, judiação, né? Mas o cara trabalha comigo, o cara que tá comprando o carro. Tô entregando o carro agora, acho que até segunda-feira. E aí vamos pro próximo, né? Mas vou sentir saudades, hein? A bicha é bruta. E é bonita, né, meu? Olha a parte interna desse carro. Você vai falar que é um carro 2015? Sabe quanto que eu tô vendendo esse carro? 25 mil. 25 mil dólares. Aonde você compra? Vamos falar em dinheiros, né? 25 mil dinheiros, ó. Botãozinho para esquentar o banco, ó. Todo em carpete, tudo carpete, ó. Tudo novinho. Lá eu ponho uns tapetes, né, de um plástico bem forte para aguentar a água, a sujeira, né? Mas olha que da hora. Completa, cara. Ó, som aqui, som tudo. Grita pra caramba, o som aqui grita. E ó, os detalhezinhos à noite, ela acende tudo azulzinho. Aqui também fica azul. Aqui fica azul. As portas ficam tudo azul. Porra, é muito show, cara. Um carro 2015, acende aqui, ó, à noite, ilumina o chão, né? Não precisa de chave para nada. A chave estando no bolso, você faz tudo no carro. Olha aqui, ó, acabamento. Top demais. E é alta, cara. Tem que segurar aqui no... Como chama isso aqui? Desculpa o palavrão aí, mas nos fusquinhas. Deixa eu desligar. Nos fusquinhas, o nome era... puta que pariu, não é? Desculpa aí, meu. Mas eu acho que era esse nome, sim. Ó, airbag em tudo, cara.
tudo tem airbag, todos os bancos, lateral, frente, geral. Ah, aqui tem o porta-treco, tá vendo? E aqui tem mais um grandão, ó. Esse aqui, ó, um chaveiro que minha filha me deu. Olha lá, Velozes e Furiosos. Lá na Universal tem uma loja deles. Legal, né? Pode abrir, serve de abridor. Abrir garrafinha long neck. E uma chavinha também. Show, né? Tem de nome, eles colocam um nome. Aqui tá driver número 1. Podia estar Anderson, aqui não tinha meu nome lá. Mas aqui, ó, o que acontece? Que avisa as portas, tem ela aqui, né, o carro. Aí você tem, eu vou ligar. Aqui você tem todos os comandos do carro. Aqui é autonomia. Olha lá, autonomia. Tô fazendo 13,9 milhas por galão. Tá ótimo, é um carro V8 de quase 500 cavalos. Tem 400 e bolinha, não sei agora certinho, 400 e poucos cavalos esse carro. Fazer 13,9 litros, tá ótimo. Aqui do lado é o óleo, quando chega aqui em change, é para trocar o óleo, né? Aqui você tem temperaturas, trip, né? É o tempo e milhas e etc. que você tem da viagem que você está fazendo. Aqui é quanto ainda tem para eu rodar com o combustível que eu tenho. Trip 2. Aqui é o trailer. Aqui eu tenho o sistema do trailer, ó. Os trailers aqui, eles são pesados. E aqui eu coloco, olha lá, vou apertar mais, vou aumentar o 8,5, vai para 9, ó. Menos 8,5, 8, 7,5. Isso aqui é a quantidade de força que eu quero de freio no meu trailer lá atrás, porque os trailers, eles têm freios também. Então o carro, na hora que eu aperto o meu freio aqui, é que não está conectado. Essa barra, ela sobe, mostrando quanto de força eu estou colocando no freio do meu trailer, né? Então eu coloquei para 8,0, não coloquei para 100%. E quando eu engato o meu trailer lá, a hora que eu pisar no freio do carro, o trailer frear lá. E aqui eu testo o freio do trailer. Quando eu aperto aqui, o trailer freia lá atrás, para saber se o freio está freando, né? Se o trailer está funcionando o freio. Aqui eu tenho 4x4 automático, 4x4 devagar, né? E bloqueado. E aqui o 4x2. Então aqui é o 4x4 quando eu estou devagarzinho, bem devagarzinho. E aqui é o 4x4 que bloqueia as 4 rodas. E aqui o automático, que eu posso ir andar mais rápido, né? E aqui eu só aperto o freio, ó. Aqui já liga a câmera, tá vendo? De ré. Aí tem aqui o neutro. O neutro dá pra dar umas cornetadas, ó. Olha o giro. Sobe rápido, né? É isso aí. Então aí você tem mais o que aqui? Nós temos aqui o rádio, mensagem, que é o envelopezinho aqui, se o carro está com algum tipo de problema, ele avisa aqui. Setup, aí entra num monte de configurações do carro. Velocímetro também digital. Meu pneu do lado direito, o dianteiro, está com 49, 51, 50, 54. Oscila, mas depois que começa a rodar, esquenta, fica tudo igual. E aqui é a autonomia do carro, que eu deixo sempre aqui. Aqui eu tenho o horário e eu tenho a temperatura em Fahrenheit, que a gente aqui na Flórida e nos Estados Unidos é tudo Fahrenheit, né? E é isso aí, o painelzão dela, bonito, né? Bonito, top esse painel. À noite eu tenho que até baixar aqui a iluminação, ó, porque grita aqui, viu? A iluminação é forte. Aí desliga, o banco também, o meu banco, ele é automático. Então o que acontece? Quando você liga o carro, ele vem para frente. Quando você desliga o banco, ele vai para trás, para que você tenha um conforto na hora de poder sair e entrar do carro, né? E tem os comandos, então eu posso fazer o comando
1 e 2, que é o comando de... Eu tenho um modo de regular meu banco e minha esposa tem um modo de regular o banco dela. Enfim. Então esse aqui é uma Laramie 1500. Então por isso que tem todo esse frufruzinho aqui de acabamento. É como se fosse um carro de passeio, né? Tão luxuosa quanto. Ah, que legal também aqui, ó. Os retrovisores. Olha lá, eles recolhem. Tá vendo? Agora a gente já acostumou, né? Mas ela é grande, viu, cara? A bicha é grande. Depois você tá aqui, você acostuma. Ali é o sem parar, tá vendo? Dos pedágios. É igual aí no Brasil. Aqui, ó. Motor V8 Hemi 5.7 litros. É forte, hein, meu? Motorzão é o capeta. O bicho anda, hein? Pode vir que para acelerar junto tem que ser um carro esportivo bom aí, de 8 cilindros também, porque senão fica para trás. Original, tem gente que coloca filtro esportivo, nananã, mas nem deu tempo. Peguei porque eu gosto muito da RAM. Tá zerado, tá vendo? Sequinho, bateria nova. Zerado o carro. Lindo, né? Eu gosto, né? Sei lá, tem gente que não gosta, prefere Ford, prefere a Tundra, sei lá. Cada um, né? O que seria do azul se todo mundo gostasse do vermelho? Ó, mas fala aí. Deixa seu comentário aí. Fala aí o que você acha de um carro igual a esse por 25 mil dinheiros, né? 25 mil dinheiros. Não vou colocar dólar, 25 mil dólares, nem 25 mil reais. É 25 mil dinheiros. Por que eu falo 25 mil dinheiros? Porque se eu ganho 1.000 por mês aqui, o meu poder de compra é de 1.000 dinheiros que eu ganhei esse mês. E aqui eu vou colocar combustível, vou comprar carne, vou fazer mercado, com meus 1.000 aqui. Só que com 1.000 aqui que eu ganho, isso é polêmico pra caramba, isso cria uma discussão enorme. Só que com os 1.000 que eu ganho aqui, eu encho o tanque desse carro com 60 dinheiros. Certo? Quantos dinheiros dos 1.000 que você ganha aí, você usa para abastecer o seu carro? Vê se você consegue entender o que eu tô falando. Então, o poder de compra aqui, por mais que eu ganhe pouco, né? Vamos fazer de conta aí que o salário é 2, 3 mil. Aí você tem um poder de compra com 2, 3 mil, você vai comprar algumas coisas. Com 2, 3 mil aí no Brasil, você vai comprar algumas coisas. Quem consegue comprar mais? Por isso que Estados Unidos é o país da oportunidade, é o país que você consegue ter as coisas, é o país do consumo. Ó, minha garagem, minha esposa saiu. Minha garagem cabe um carro. Você acha que tá bagunçado? Isso é uma garagem super, hiper arrumada. O do americano, você não entra. Tá até aqui assim, ó. Até aqui assim, ó. Lotado de coisa. Aqui a gente briga ainda, porque você vai comprando, ó. Duas churrasqueiras eu ganhei. Essa churrasqueira aqui, ó. Me deram. Essas cadeiras aqui eu ganhei. Prateleira eu ganhei. Esse monte de toalha eu ganhei. Essas boias aqui eu ganhei. Colchão é da casa, não cabe lá, nananã. Ó, bike, quem gosta de bike, eu curto, ó, uma Specialized, pra você ver, poder de compra. Uma Specialized, freio hidráulico, híbrida, carbono, super leve, 900 dinheiro, 900. Ah, mas o dólar tá 5,50, você vai fazer 900 vezes 5. Não, cara, é 900, eu paguei 900. Você não vai pagar 900 numa bicicleta dessa daí. Aí no Brasil, nunca. Entendeu? Então é isso. Vender esse carro aqui por 25 mil, nunca no Brasil você vai pagar 25 mil no carro desse aí. Então aqui você... Quem que vai comprar esse carro? É um garoto de 24 anos que instala a calha de água aqui em Orlando. Trabalha na obra.
O cara vai puxar trailer. Olha o carro que ele vai andar. Né? Puta carro top. Top. Carro top. Aqui, o pessoal não olha igual a gente olha para esses carros. Porque aqui é mais um. Todo mundo tem. Entendeu? Todo mundo tem. É fácil de ter. Né? Não é difícil. Desde que você tenha um bom crédito, não é difícil você ter as coisas aqui. Você tem que pagar teu cartão de crédito certinho, não pode ficar com dívida, tem que ficar pagando tudo bonitinho. Aí você consegue poder comprar as coisas. Eu pago 300 dinheiros. Aí quem tá vendo. E aí? Foi dar um rolê? Tá com fone de ouvido. Pra você ver, ó. Foi dar um rolê sozinha, patinete, celular no bolso, fone de ouvido Apple, relógio da Apple. Ninguém mexe. Nem. Não tá com o relógio, mas. Não, olha lá. tirei. Tá com o Apple dela, ó. Não é ostentar não, é mostrar que aqui você pode XR, que é barato aqui, ninguém quer XR já era. Fone de ouvidinho da Apple. Dando um rolezinho de patinete no condomínio aqui, que não é condomínio, não tem portaria, como se fosse um bairro. É seguro, filha? Você vai de patinete pra escola? Eu ia. Por que você não vai? Porque você é preguiçosa. Né? Pois é, mas foi. Eu fiquei também esqueci. Mas foi. Foi. É seguro? É. Alguém mexe com você? Não. Você tem medo? Não. Pois é, pra galerinha aqui do canal do papai, ó. Fala um oi. Bibi também tá no Instagram, né, filha? Fazendo as coisinhas dela no TikTok. Eu fui até ali na frente fazer um TikTok. Foi fazer TikTok? Fiz 2 ou 3. 2 ou 3. Então é isso, galera. Foi de patinete, não tá indo porque é preguiçosa, porque, porra, é um prazer você pegar um patinete e andar nesse lugar maravilhoso e ir pra escola de patinete. Entendeu? Bicicleta também encheu o saco pra comprar. Eu não enchi o saco, não. Cadê? Não vai de bicicleta pra escola também. Porque sou americano, filho. Você acha que o pai leva e busca o filho na escola? Abraça. Molecada vai a pé, vai de bicicleta, vai de skate, vai de patinete. Não tem esse apego que o brasileiro tem com o filho, não, de vai lá, busca, fica esperando na porta da escola. Abraça. A minha esposa vai levar, vai buscar, mas não há necessidade. Pode ir a pé, pode ir de ônibus passa na porta de casa. Mas enfim, aí é outro assunto, depois a gente entra com outros assuntos. O negócio é o carro. O carro é esse aí. Fiz um videozinho aí para vocês, para quem gosta de carro, como que é o carro. O carro é top, quem for vir para cá e quiser comprar tá aconselhado. Só toma cuidado aí, que tem muito carro malhado e muito rodado. Né? É uma 2015, está sendo vendida por 25 mil. Laramie 4x4, top de linha, com diferencial da parte interna, que esses bancos caramelos aqui, com detalhes em terracota, sei lá. E é isso. Hoje o videozinho foi mais para mostrar o carro, mas a gente vai acabar estendendo, fala mais que a boca. Mas fique com Deus. Se tá gostando aí do canal, se inscreve, ativa o sininho, curte, comenta, me ajuda aí. Vamos ver onde a gente vai chegar com esse canal. E eu tô saindo do gutter, tô indo aí pro transporte, fiz o hot shot, agora tô com outra ideia, tô tirando a CDL. A CDL é a carteira profissional aqui dos Estados Unidos para você dirigir caminhão. Estou estudando, inclusive agora vou estudar mais um pouco, sair para esfriar a cabeça. A minha prova é agora dia 22 desse mês, novembro. 22 de novembro é a prova da CDL, vou fazer a prova. Depois tem a prática, depois tem a do motor do caminhão. Porque negócio de caminhão aqui é bom nos Estados Unidos. Então eu tô a fim de sair dessa escada, subir no telhado, porque como eu já falei, eu instalo calha de água, o gutter, né? Que é, para quem tá chegando agora, hoje ainda tô fazendo isso. Eu fiquei 10 dias no hot shot puxando carga para conhecer. E agora eu tô instalando o gutter.
que é a calha de água. Aqui é o downspout, que é o cano. Então é isso que eu faço já há 2 anos aqui. Só que, ó o joelho. De ficar andando em cima desse telhado aí, que você tem que subir no telhado para tirar as medidas. Aí você tem que subir lá em cima para tirar a medida. Depois você põe a escada para instalar. Quer vir para os Estados Unidos? Nem furadeira eu sabia usar. Só trocava a lâmpada em casa com medo de cair na escada. Hoje eu tô subindo lá no alto, ó. Com escada, com furadeiras. Estranho aí eu colocando calha no meu canal. Mas quer vir para os Estados Unidos? Tem que se sujeitar, você tem que aprender, você tem que se renovar. Mas a gente fala depois também. Valeu? Beijo, tchau.